Querido diário, estoy me sintiendo muy solitaria. Desde que los bolsonaristas resolvieron boicotar mis restaurantes, está todo tan vacío y silencioso. Ninguém más ven aquí. No tiene clientes. Y los pocos que aparecen son sopetistas o gente do MST. Los pedistas quieren comer sin pagar. Y si olvidan las costas, ainda roban el cacha. Los trabajadores sin teto tentan invadir aquí. Inclusive, ontem mismo, Guilherme Boulos usó un de mis fornos para queimar un pneu. Por favor, Dios mío, me mande un cliente, un zito só. Afinal, ¿cómo una comunista como yo puede vivir sin la plata de los otros? Um apoiador do presidente Jair Bolsonaro chegou na calçada em frente ao restaurante La Guapa, de propriedade da chefe Paola Carosella. Não, isso não é o começo de uma piada. Aconteceu de verdade. E olha como foi. Da Argentina, Paola Carosella, aquela que detesta brasileiros patriotas. Vamos boicotar a casa aqui. Para ela voltar para Argentina. É você, Paola, que tá aí? Ela ali, ó. Que plot twist, hein? Ela estava no local. E a resposta que ela deu foi fazer um L com a mão. Ótimo argumento. Repara que quando os apoiadores do Lula são confrontados, eles não têm o que dizer. Por quê? Porque eles sabem que o que eles querem enfiar goela abaixo do país é indefensável. Eles sabem que estão querendo a volta de um criminoso ao poder. Eles sabem que Lula não é inocente. Eles sabem até que o PT é ruim de economia. Mas estão pouco se lixando. Foi esse tipo de pensamento que, inclusive, destruiu o país natal da Paola, a Argentina. Ao assumir que apoia Lula, Paola tem suas opiniões políticas automaticamente invalidadas. Porque não dá para se levar a sério quem quer um ladrão na presidência de um país. Apoiador confesso de Lula está no jardim da infância do debate político. É café com leite, tem que ser ignorado. Nessas horas a gente até se pergunta se a Paola estava usando máscara para se proteger do Covid, por questão de higiene ao manusear os alimentos, ou se é por vergonha de mostrar a cara mesmo. Uma coisa interessante é ver como a imprensa relata essas situações. Todos os jornalistas se uniram para dizer que bolsonaristas estão atacando a Paola. Em primeiro lugar, parar em frente a um estabelecimento e pedir que ele seja boicotado não é um ataque. O Sleeping Giants, por exemplo, passa o dia inteiro pedindo boicote e desmonetização de todo mundo que não concorde com a esquerda. Por que a imprensa não chama isso de ataque? Em segundo lugar, que eu me lembre, foi a Paola Mortadella quem disse em entrevista que bolsonaristas são escrotos ou burros. Isso é um ataque. Um ataque com palavras muito mais pesadas do que as usadas por apoiadores do Bolsonaro, que só pedem para que outros apoiadores boicotem os restaurantes dela. O que é até uma cortesia, já que na entrevista a Paola também disse que não queria contato com essa gente. Ok, seu desejo é uma ordem. Não terá contato com essa gente e nem com o dinheiro dessa gente. É interessante notar que o apoiador também falou em mandar a Paola de volta para a Argentina. Também não acho que isso seja um ataque. Pelo contrário, é uma imensa bondade com ela. Afinal, Paola quer um Brasil socialista com o PT no poder. Poxa, esse paraíso que ela tanto quer já existe e é o próprio país dela. Então é só ela voltar para a Argentina que será feliz para sempre. Quer dizer, desde que ela não encontre os sócios argentinos do restaurante dela, em quem ela passou a perna, quase falindo o negócio para comprá-lo baratinho. A resposta que a Paola deu, fazer o sinal do L com a mão, parece algo simples, mas diz muito. Ao fazer L com a mão, Paola estava se referindo ao Lula, claro. Mas ao mesmo tempo, também está querendo dizer ladrão,
Larápio, Lazarento, Lunático, Limitado, Lerdo, Lambibotas, Leviano, Ladravás, Leproso, Lesma. Argentina! É você, Paolo, que tá aí? Era ali, ó. Gostou desse vídeo? Então inscreva-se no canal, comente, curta e compartilhe com seus amigos. Não gostou? Compartilhe com seus inimigos. Até o próximo vídeo, se o mundo não acabar antes. Por hoje é só.